E olha eu aqui de novo. Sejam muito bem-vindos ao Universe Trophy Hunters. Como eu fiz o terminamos o último vídeo no boss lá, aí eu voltei aqui nessa fogueira com aquela chave que eu tinha depois que eu matei o boss, que antes eu vim aqui, não abriu a porta, agora abriu. Aquela chave lá abriu aqui. Ou essa aqui, né? Uma dessas três chaves aqui abriu. E eu consegui abrir essa porta aqui, ó. Vamos ver o que nos aguarda. Veio pra cima. Ah, que você é, mano? Aí pega mais uma Blood Iron Ken. Deve ser a chave lá do outro, outra porta. Deve ser, eu não sei. O que tem aqui? Tem um NPC aqui também, né? I'm Colbio, the other of the twins you deserve. Go on ahead. Ele tá puxando a paia. Beleza. Abri a porta pra ele, quer ficar dormindo. Então, durma. Durma aí. Mais um. Isso que é um item bom e é nada. Tem um lagarto lá. Vamos lá pegar ele também. Eu tô com a bota de fumaça. Um anel, né? Tiffs. Vamos ver se eu consigo. E vai sair atrás daquele NPC lá. Um Tower Shield. Um escudão. Vamos ver esse Tower Shield. Não posso usar ele. Mas ele é bem grandão. Se você quiser o Tower Shield, é só pegar ali. Aqui é basicamente isso mesmo que tem nessa porta aí. Vamos ver se a outra também vai estar aberta pra gente entrar lá também. Continuar. A nossa busca. Abriu também a Iron Ken.
aqui eu acho que é um atalho, né? É. O que que tem aí? É que eu abri mesmo? PSN tá uma porcaria. Já é a terceira vez que ela cai. Vocês me desculpem aí. Já já eu volto. Tô de volta de novo, né? A PSN caiu. De novo. Aqui a gente pega o Ring of. A cor sede. A cor sede. Ao Magical Nature. Ring of Magical Nature. Aqui eu acho que deve ter um. Tem uma quest aqui, se eu não me engano. Aparece um NPC aqui. Também. Essa ponte vai estar abaixada, cara. Mas eu não sei onde eu baixo. Mas pegamos mais dois itens, né? Isso que importa. Eu sabia onde abaixava, mas será que é aqui? Tinha uma alavanca para baixar aquela ponte, não lembro. Seu NPC falando você abaixava essa ponte. Eu não tô lembrado mesmo. Beleza, vambora. Mais um item. Pra cá mesmo. Vou voltar nessa fogueira e teleportar lá pra aquela lá. Anexos, depois para aquela outra. Vambora, né? Continuando. Um item aqui, fuçar tudo. Aqui.
Opa! Dragão, é? Nada. Opa! Ali tem dois. Ah, perdi um lá. O lagartinho. Buga aí, buga aí, buga aí. Fica aí quietinho, quietinho. Isso. Se não sumir, tá bom, né? Chamar um de cada vez. Vem cá. Vem na cara. Acorda, mano. Quis vir? Se eu pego aquela pedra. Agora você vem. Agora você. Venha! Opa! Penetration! Penetrating Sword! Esse aqui vai ser fogo, hein? Esse da. Esse aqui é chato. E a lança dele machuca. A flecha dele machuca. Se eu chamo aqui lá de trás primeiro. Daqui a pouco eu tô de volta, que o telefone tá tocando. Então, vamos lá de novo. A minha tá machucando você também? É, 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 que beleza, hein? É. Vem cá! Como é que se escondeu? Ah, rapaz! Fica de longe. É bom vir com um bom arco, né? É bastante diferença. É,
É, sua amiga caiu. Vamos nós dois agora. Você também caiu. Putz, eu tô cheio, cara. Se eu jogo alguma coisa fora, eu vou pegar aquele item ali, né? Lógicos. Eu não posso. Peraí. Pode ser que eu já tenha esse item também. Se eu voltar, eu acho que ele vai sumir. Bora. Aqui deve ter alguns perigosos. Mais um lagartão fugindo ali, ó. Putz, peguei ele. Tô louco, velho. Nossa. Precisando. Tem um ser lá. Pá, vem. Desculpa aí. Acho que tem um dragão aqui, se eu não me engano, hein.
falei? Se for ali, você morre. Depois de umas par de flechada, o dragão voou. Será que ele vai vir aqui de novo? Sei lá, eu. Acorda aí, mano. Será que ele tá? Sei lá, eu. Ô, oh, Mayum! Ah! Acho que ele vai estar aqui, né? No fogo aí até umas horas. Olha lá. Maluco. Tomar cuidado aqui, né? Se chegar ali, você morre. Tem um NPC que a gente salvou lá. Tá dando algum dano nele. Você tirar dano também. Tá lutando com o nosso amigo lá em cima. Opa, aqui tem um item. Tem uma Knight Sword e uma... Aí, ó. Aí, comprei de besteira, ó. Nosso amigo tá lá. Ele tirou ele da prisão. Tem uns itens aqui também. Ave! Morrei aí. O que aconteceu? Eu acho que... Mamãe! Deu, a gente volta de novo. Corre, corre que ele vai chegar.
Pensa no cara cagado, é eu. Mamãe, com bug, com lag, com tudo. Tinha morrido aqui, ó. Nosso amigo Ostrava. Oh, it's you, my father. I began, please. This key inside used. Monzolé, ok. Ostrava morreu? Ostrava. Pegar ele, PC lá, um item também. Nada muito importante. Vamos pro palco, nosso Strava. Ó. Ô louco, mano. Se é madeira, não sei, Strava. Se é madeira, não sei. Peguei já, mas você pega de novo. Não sei se essa chave é do King Doran, mas vambora. Eu fiz. Oh, meu Deus do céu.
E vamos lá, né, pro falso rei. Bem perigoso, eu não lembro dos ataques dele, mas... Aqui. Opa. Meu Deus do céu. Sai daqui, peraí. Aí depois espada. Peraí, que daqui a pouco você bate, peraí. Você bate, peraí. Mamãe. Muita treta. Opa. Ô louco, tudo vórtice? Ah, não. Ferrou. Life cheio, life cheio. Aí. Vai.
acertou bem, hein? Corre! Ah! Maluco! Vê que você errou a direção. Ó! Fica longe, fica longe. Isso, deixa ele vir. Vence aí por hora. Aí. Venha 100 por hora, vem. Ah, agora entendi o C. Vem 100 por hora. Hein? Vem 100 por hora. Opa. Opa, errei. Pô, aí não vale, 3 por hora não, pô. Pegou ainda. Passa pra lá.
100 por hora. Yes! É, 100 por hora. Falso rei. O esquema é ficar longe, né? Pode ficar muito perto. How did you defeat my precious demon? No human has an appetite for souls such as you. The rest is up to the old one. If it is to be, then you shall be back in again. Voltar para Nexus. Vai rolar uma cutscene e eu não fui lá no King Dorian, que é a chave do Monzoléu. Deve se abrir aquela porta lá do outro lado. Abriu lá, ó. Tem um buracão. Mas eu posso ir lá, então agora a gente vai. Vamos ver se essa chave vai abrir uma porta lá do outro lado. Daqui a pouco eu tô de volta. Tô de volta de novo. Aquela chave do mausoléu, vamos ver se a gente abre essa porta aqui, ó. Eu ganhei do Strova. Strova do mal. Isso aí, ó. Lá está o King Doran. King Doran é um rei, né? Que ficou maluco. Esse acho que é o verdadeiro rei. Aquele lá é o falso rei. Esse aqui deve ser o verdadeiro. Aí vai começar a trocar ideia com ele. Papapapapapi. Thou, I am the old king. Prepare thyself. E vamos tretar com o King. Pô, não tirei nada dele, cara. Chamar um pouquinho. A gente deixa ele aí. Envenenadíssimo. Aí a gente deixa ele aí quietinho. Quando ele estiver quase no final, eu volto, né? Mostrando mesmo como que é a tática. É, lembrando que eu gastei várias souls, né, dos boss. Não fiz na arma nada, né, mas aí vai de cada um. Se você vai ter que, para quem quer platinar o jogo, não recomendo gastar
As almas dos boss, né? Só depois que você fizer a arma, aí você gasta. Beleza? Aí, caso contrário, é bom você matar. Fazer primeiro a arma para depois pegar, trocar as almas por essas magias aqui. Que são específicas, né? Que são só com almas que você pode obtê-las, beleza? Daqui a pouco eu volto aí. Tô de volta de novo. A vida dele já está saindo do seu corpo. Ele deu uma enroscada ali, ó. Vem aqui na ponta. Aí ficou melhor ainda, né? Eu só tô aqui lançando veneno. E ele tá ali morto. Você ganha Souls e ganha o troféu. Você matou o Kindor. Pegar o Eternal Warrior Ring, Ancient King Mask, Ancient King Vetias Templest, Ave Maria. Que nome que é esse? Ancient King Gauntlets e Ancient King Legs. Ancient Gauntlets. Tá tudo beleza. Então é isso aí, né? Fizemos o Kindor aqui. Matamos ele. Beleza. Ainda vou fazer mais algumas coisinhas. Deixa eu ver como é que tá a tendência. Tá quase. Aí depois eu volto de novo. Beleza? Então eu vou ficando por aqui, você vai ficando por aí. Gostou? Comente, dê um joinha e compartilhe. Falou? Até o próximo vídeo. Fui!